Olá, sou Simone Moraes e na nossa aula de hoje nós vamos aprender como pintar o tomate. Eu já passei o clareador nos pontos onde eu vou colocar o amarelo ouro. É só no ponto de luz, tá? Então, eu vou querer aqui no meio. Isso vai depender de como está o desenho do tomate. Agora nós vamos preencher todo o restante com o vermelho tomate. Eu gosto do vermelho, você pode usar o escarlate também. Mas o vermelho tomate, ele é um vermelho mais claro do que o vermelho escarlate. Então, aqui eu estou usando o vermelho tomate. Ó, eu vou preencher todo o restante, mas eu não vou preencher de qualquer forma. Eu vou seguir o desenho do tomate. Vou fazer um movimento assim, igual a maçã, olha. Seguindo o movimento arredondado do tomate. A gente vai preenchendo, quando aproximar do amarelo, nós vamos trazer só a sujeirinha assim por cima do amarelo, olha, sem tampar ele todo. Estão vendo? Ó, deixando aparecendo um pouquinho o amarelo. Quando trabalhar com o vermelho, vai cobrindo bem a trama do tecido, para não ficar depois aqueles espacinhos em branco. Senão fica cheio de uns buraquinhos branquinhos na pintura. Então, preencham bem, com calma. Ó, eu venho até próximo do amarelo, depois com a sujeira que já tá no pincel, vou dando umas pinceladas, ó. Aqui na parte de cima. O mesmo processo. Agora com a cor púrpura, eu vou escurecer alguns lugares. Vou escurecer aqui, ó, debaixo das folhinhas. Para dar uma profundidade maior aqui nessa parte. E vou escurecer aqui de baixo também. Agora, nós vamos pegar o branco, nos pontos onde eu coloquei o amarelo, eu vou vir agora com o branco. Coloco o branco, ó,
e vou esfumaçar fazendo um movimento assim circular. Esfumasse bem para não ficar tão marcado o branco. Agora nós vamos usar o verde. Eu vou passar um pouquinho do clareador aqui, ó, na folhinha, pra ficar mais fácil pra gente trabalhar com a tinta. Eu vou pegar o verde musgo, você pode usar o musgo, o pinheiro, ou os dois, tá bom? E vamos lá, ó, a folhinha a gente sempre vem daqui do meio pra ponta. Porque aí a ponta vai e ela fica bem fininha. Olha lá. Eu venho preenchendo daqui para as pontinhas. Agora eu preencho aqui, ó. E vamos iluminar essas folhas com o branco. Tinta apenas de um lado do pincel, peguei um pincelzinho menor, esse é o número 4 da Tigre. Vou separar aquele miolinho, olha. E agora eu vou puxar aqui, ó, pro lado das folhinhas. E a gente vai dando uma iluminada aqui nas folhas. E tá prontinho aí o nosso tomate. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Essa super dica para vocês. Não se esqueçam de deixar aí o seu joinha, de compartilhar. Deixa aí a sua mensagem, um recadinho, tá bom? Então fiquem com Deus e até a próxima aula.